Cuida, galera. Caçador por natureza mais uma vez aqui na área, rapaziada. Hoje nós viemos cedo, viu? Essa paisagem aí, 5h42 da manhã. Viemos uma caçada aí de avoante, galera. Primeiramente, seja sempre grato a Deus. Deixa o like, se inscreve, rapaziada. Agradecer a vocês aí que nós chegamos à marca de 6 mil inscritos, beleza? Só agradecer primeiramente a Deus e a vocês. E tá aí a bebezinha aí do canal. Galera, lembrando que nós estamos fazendo ação dessa carabina, beleza? O que que acompanha? Acompanha ela que tá aqui, a coronha original, braçadeira tática, a case dela original, a case camuflada, colchoada, a luneta, só que a luneta não deixa pro segundo lugar, pra ter dois ganhadores, beleza? Quanto é que vai ser a conta, caçador? É R$ 55, ah, tá cara. Pô, beleza, procura uma barata, beleza? É porque a galera dos meus grupos abraçou a causa pra nós conquistar uma P35. Uma P35 no mercado hoje, o mínimo que ela tá é 5.500, ainda tem umas tal de nota, frete, não sei o quê. E é isso, galera. Quem quiser me ajudar nessa rifa, o primeiro comentário fixado tá o link do grupo. Entra lá, me dá uma força, por favor, galera. Ah, não tenho dinheiro. Porra, indica aí com uns amigos seus que gostam de participar de rifa pra me ajudar atrás desse sonho, beleza? E agradeço muito, rapaziada, vocês que estão se inscrevendo. Seja bem-vindo à família Caçadores aí. Deixa de enrolação, vamos dar um tempo ali. Cadê tu aí? Tá do parceiro aqui, ó. Mandar um salve pro meu amigo Snipe Gomes, galera. Meu primo. Adquiriu ela, comprou ela na mão dele. E hoje ela tá aí com a PR900 G2. Lentinha Gold Crow, acho que é. Top essa lentinha. Já peguei três, galera. E a imagem não ficou legal. Porque aqui, ó. Deixei bem certinho. Lá naquela árvore, ó. Não foca, não. Tocou. Tá fraco hoje, galera. Já voante. Aqui sempre foi bom essa espera aqui. Só sentou um bando. Ah, tirei, derribei uma. As outras voaram. Aí sentou mais duas. Sempre nós vem e fica passando aqui direto, ó, voando. Mas nada até agora. Tá fraco. Está uma mata com lá. Ela mata com lá do outro lado, não. Meu primo tá pra lá, meu parceiro. Tá fraco hoje aqui, viu? Era pra estar mais. Galera, lembrando, galera. Bora lá dar uma força na rifa, galera. Pra você ter a chance de ganhar essa máquina aqui, beleza? Link no primeiro comentário fixado. Clica lá. Então bora lá participar da rifa. Tô achando fraco hoje, galera. Vou dar mais um tempinho aqui. Cuida, deixa o like. Aqui, galera, que sempre tá comigo. Nunca deixa, cara. Sempre tá comigo, minha baladeira. A galera tava aqui, sentando nesse pau aqui, ó. Mas só que hoje não tá sentando como nas últimas vezes que eu vim, não. Catalho, acho que eu derrubei 8 já. Estão sentando mais rápido que ele mata um acolá, ó. Não tá pra lá, estão passando tudo pra lá, de bando, pra lá. Tem um lugar que lá chega, tá cheio. Aqui também. Gostava de assentar, só que aqui também nem assentando não tá mais também. Só tá quente, eu já não tô assentando aqui mais não. Tô descendo tudo pra lá. Pena do açude, mó pra lá agora. Catar ali rapidão, deixa o like. Lembrando, galera, não esquece da minha rifa. Bora lá dar uma força. Cuida. Vontade de setor agora, você vai andando. Galera, é o seguinte, rapaziada.
Como eu vou estar andando aqui nesse mato aqui, ó. Esse mato é um pouco seco. A gente pisa, a bicha escuta de longe. A bicha só arisca demais aqui. E aqui não tem árvore destacada assim alta pra ela sentar, não. Todas as árvores é igual. Aí eu filmando, eu perco muito, galera. Porque às vezes assenta um, eu vou tentar botar pra filmar, demora, a bicha voa. Eu tirei o scope cam, viu? Eu vou estar dando uma volta. Se eu achar um local bom pra eu ficar, eu coloco o scope cam, porque pra filmar só é bom na espera. Que dá tempo de filmar, porque às vezes nem da agora eu perdi duas ali. Fui desbloquear o celular, botar pra filmar e demora, a bicha voa. Mas é isso, beleza? Acompanha a aventura aí. Galera, peguei duas. Sem o scope cam, eu montei o scope cam aqui novamente. Tô aqui, ó. Vou tirar num pau lá. Vou precisar daqui essa brecha no final. Não, colher um pau de tacada um pouco alto. E vamos fazer o disparo pra cá também. Cuida, galera. Galera, finalizando mais uma caçada de avante, beleza? Não se esqueça, deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificação. Rapaziada, é o seguinte, eu vou deixar aqui no título do vídeo um exemplo, vai ser caçada de avante topzera. Aí é arroba Falcão Dourado, é o canal do meu amigo, que ele pediu pra me divulgar, vou dar uma força nele, ele criou agora. Clica aí, pode clicar nesse Falcão Dourado e se inscreve no canal dele lá, dá uma força lá, galera. Tá aqui o resultado da caçadinha de hoje aí. Rendeu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13, galera. Acho que eu perdi duas, não encontrei, rapaziada. Era pra ser com mais duas, 14, 15. Era pra ser umas 15, mas eu perdi duas. Mas tá aqui, tá bom demais. Obrigado, meu Deus, já pelo bom resultado aí. Eu não filmei todos os abates, galera, porque às vezes, como eu tava lá no começo, na espera, derrubei 8 lá. Foi 8, parece que foi. Aí aqui andando, ó, nessa mata aqui, outra lá, é ruim demais, a gente erra demais e perde muito, porque a gente tem uma ali, sentou, vamos supor, sentou uma ali, aí eu tenho que pegar o celular que desbloqueia pra eu gravar e a bicha vai embora. Tem uns que eu não gravei não, e sem tirar o que a gente caminha muito, aí fica, né, e erra muito. E aí uns, a base de uns 8 disparos andando, na espera, eu repesque 2, esperando. Tá aí, galera, feito garantido. Chumbinho usado da caçada aí, eu destrói. Eu vou parar de divulgar a rifle, que ela não patrocina a gente, né? Só vou mostrar o chumbo que eu uso, porque como a gente tá crescendo, a gente tem que se valorizar, né? Ser meu inscrito aí, tá aí. Não esqueça, rapaziada, essa carabina pode ser sua por apenas R$55. Ah, caçador, tá caro. Beleza, procura outra rifle. É em prol de me ajudar pra conquistar uma P35, beleza? Vai ela completa, vai a coronha original, vai a braçadeira tática, vai case, vai tudo, beleza? Primeiro comentário fica salvo, tá o link da rifa. Segundo lugar, a luneta West Hunter, beleza? Quem puder me dar uma força, me ajudar aí, realizar esse sonho, galera. Agradeço muito. E quem quiser também divulgar, lá no grupo, eu explico melhor, quem tiver lá no grupo. Quem tá no meu grupo pode divulgar carabinha, se quiser que eu divulgue aqui no canal. É um ajudando o outro, beleza? Caçadinha valeu a pena hoje. Bora descer, bora caçar o amigo ali, meu primo. E é nóis, galera. Deixa o like, se inscreve. Obrigado a todo mundo.